Luan, bora falar. Primeiro, patrimônio. Vamos pro patrimônio. Você tem notícia de patrimônio? Depois... O que é que tem de novo aí? Você parece que conversou com o Fortunato Russo, né? Tá, tem algumas fotos na internet. A coisa tá andando, né? Graças a Deus, né? É verdade, Alessandro. Ele divulgou aí há uns 2 dias atrás, mais ou menos, o Fortunato, algumas imagens do início das obras dos banheiros da geral da sede, né? E até uma entrevista que eu havia feito com ele recentemente, ele falou sobre essas obras, e aí ontem eu entrei em contato com ele para tirar uma dúvida, porque haviam 10 banheiros das arquibancadas centrais que estão para ser entregues até o dia da estreia no Campeonato Pernambucano. E aí, como já iniciou obras de outros banheiros, eu fui questioná-lo se esses banheiros da arquibancada central já estavam prontos. Ele disse para mim que não estavam prontos ainda, mas que estão acabando, que as obras estão bem adiantadas nesse sentido, e que por isso o clube já deu início a outra fase, né? Porque são várias fases, ele até me detalhou bastante lá na matéria como vai ser feito isso por partes da reforma de todos os banheiros ali da Ilha do Retiro. Então já foi iniciado também da geral, da sede, né, as obras nos banheiros, e em relação aos 10 da arquibancada central, o que ele me disse foi que estão terminando, ou seja, é bem provável que na estreia do Pernambucano esses 10 banheiros já estejam entregues. Se não forem todos, a maioria deles já vão estar prontos. Ele me garantiu aí que na próxima semana, quando estiver mais próximo da estreia, ele atualiza essa informação aí para a gente das reformas aí na Ilha do Retiro. O fato é, está caminhando, as obras estão sendo feitas, essas reformas do banheiro que estão tendo uma certa prioridade, porque a gente sabe realmente que os banheiros da Ilha do Retiro estavam largados há algum tempo, né? Todos os banheiros, não é um ou outro, não é sede, não é cadeira nem nada, todos os banheiros estavam bem, bem largados, e essas obras aí estão caminhando, então fica essa notícia aí para o torcedor rubro-negro, que já vai encontrar pelo menos alguns banheiros novos aí na Ilha do Retiro, tudo arrumadinho, eu espero que bonitinho, eu espero que cheiroso. Cabe ao torcedor também cuidar, né? Deixar essa palavra aqui também, porque é do torcedor, né? O patrimônio é do clube, mas é do torcedor também. E é isso, tá caminhando as reformas aí devagarzinho nos banheiros da Ilha do Retiro. É, você chegou a falar com ele a respeito da diminuição de público, né? O governo do estado aí divulgou que estádios de futebol terão a diminuição para 3 mil espectadores. Então, isso, aspas, facilita o trabalho de reforma, né? De repente, sei lá, setor X não tem para que abrir, né? Lá, sei lá, arquibancada, estou chutando, arquibancada lá do placar, só abre a central, a geral da sede, a social, sei lá, alguma coisa assim que fecha a curva, fecha alguma coisa. Tem alguma previsão disso aí ou tu não chegou a abordar esse papo? Eu não cheguei a abordar esse papo com ele, tá, Alessandro? Em questão a essa nova demanda aí do governo do estado na diminuição do público. Mas acredito que você tenha razão. Dá para isolar uma área, fazer a obra que tem que ser feita lá naquela área, porque ela está fechada, não vai ter como abrir o estádio inteiro, né? Eu acredito que eles devem abrir mais aí a parte, talvez da geral, e talvez... 3 mil pessoas, porra, 3 mil pessoas, né? É. E até assim, a parte das cadeiras também, né, Alessandro? Tem muita cadeira que foi retirada, que vai ser recolocada ainda e tal, espaço vazio. Então, essa é uma área que dá para ficar isolada e sendo trabalhada enquanto se explora outra, né? Como é a arquibancada central, é a que já está com essa reforma do banheiro mais adiantada, eu creio que o foco vai ser aí, vão liberar essa parte do público, né, para usar ali, e o restante fica fechado, enquanto isso as obras trabalhando, né? Eu acredito que é por aí. Posso até trazer essa informação depois de atualizar. Massa, massa. Bato um novo papo lá com o Fortunato e a gente alinha isso aí. E a gente, boa, atende a todo mundo sem frescura nenhuma. Sem eu fiquei curioso com relação às cadeiras... Oi, falasse? Não, eu tava falando que o Fortunato é um cara super tranquilo para atender a gente também. Não tem problema. Eu fico curioso com as cadeiras centrais, né? Que é um investimento maior, e como é que vai ser no Campeonato Pernambucano? Se vão liberar aquela área, se não vai, aí quem é dono de cadeira vai para onde? Essa curiosidade aí que eu tenho. Mas como você falou, são situações que vão surgindo as dúvidas, e à medida do possível, acho que o Fortunato vai até nas redes sociais esclarecer. Se não, a gente vem aqui, mesmo que esclareça nas redes sociais, a gente vai ecoar por aqui, para que o torcedor tenha também, né, essa informação sobre as reformas da ilha.